Seja todos bem-vindos ao meu canal. Hoje eu vim aqui ensinar para vocês esse lindo barradinho de coração. Vamos lá para a videoaula. Vocês vão precisar de uma linha. Eu vou usar essa linha vermelha. A cor dela é 3528. Eu vou usar essa agulha 1.75. Eu vou usar essa tesoura para arremate e um pano de prato. Vamos lá para a videoaula. Vou dar um nozinho aqui na linha. Vou pegar aqui meu pano de prato. E vou fazer um ponto baixo alongado. Eu subo uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze. 15 correntinha. Eu venho bem aqui e faço um ponto baixo. Venho aqui na primeira correntinha e faço um ponto baixo. Fiz aqui o ponto baixo na primeira correntinha. Agora eu vou fazer três pontos altos. Um ponto alto, dois pontos altos, três pontos altos. Agora eu vou fazer três pontos altos duplo. Três pontos altos duplo, você dá duas voltas na agulha. Um ponto alto duplo. Dois pontos altos duplo. Três pontos altos duplo. Agora eu vou fazer quatro ponto alto triplo. Você tá três voltas na agulha. Um ponto alto triplo. Tirei duas, tirei duas, tirei duas. Um ponto alto triplo. Três voltas na agulha. Segundo ponto alto triplo. Terceiro ponto alto triplo. E quarto ponto alto triplo. Eu faço uma, duas, três, quatro correntinhas. Aí eu venho aqui na argolinha, faço um ponto baixo. Eu subo uma, duas, três, quatro correntinhas. E aqui dentro eu faço quatro ponto alto triplo. Um ponto alto triplo. Dois pontos altos triplo. Três pontos altos triplo. Quatro ponto alto triplo. Agora eu vou fazer três pontos altos duplo. Um ponto alto duplo, dois pontos altos duplo,
três pontos altos duplo. Agora eu vou fazer três pontos altos. Um ponto alto, dois pontos altos, três pontos altos. Aí eu dou uma ajeitadinha assim, eu dou uma puxadinha aqui para ajeitar o coraçãozinho. Dou uma puxadinha. Agora eu faço um ponto baixo. Faço um ponto baixo aqui. E bem aqui eu faço um ponto baixíssimo. Aí ficou assim nosso coraçãozinho. Agora eu vou fazer uma, duas correntinhas. Aqui eu vou fazer um ponto baixo alongado. Uma, duas correntinhas. Outro ponto baixo alongado. Uma, duas correntinhas. E outro ponto baixo alongado. Eu faço três pontos baixos alongados, separado por duas correntinhas. Agora eu subo 15 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, 11, 12, 13, 14, 15. Aí eu venho aqui, nesse primeiro ponto baixo. Eu venho aqui nessa primeira correntinha e faço um ponto baixo. Fiz um ponto baixo. Agora eu faço um ponto baixo. Três pontos altos, um ponto alto, dois pontos altos, três pontos altos. Agora eu vou fazer três pontos altos duplo. Um ponto alto duplo, dois pontos altos duplo, três pontos altos duplo. Aí eu alongo isso aqui um pouquinho. Aí eu venho aqui nesse coraçãozinho. Aí eu conto aqui. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. No sexto ponto, eu ponho minha agulha aqui. E aqui, eu faço um ponto baixíssimo. Aí aqui eu já continuo com ponto alto triplo. Aqui eu fiz quatro ponto alto triplo, agora eu subo. Agora eu faço uma, duas, três, quatro correntinhas. E aqui dentro eu faço um ponto baixo. Eu faço uma, duas, três, quatro correntinhas. E aqui eu faço quatro ponto alto triplo. Um ponto alto triplo. Dois pontos altos triplo, três pontos altos triplo, quatro ponto alto triplo, três pontos altos duplo, um ponto alto duplo, dois pontos altos duplo, três pontos altos duplo. Agora eu faço três pontos altos, um ponto alto, dois pontos altos, três pontos altos. Agora eu dou uma ajeitadinha no coraçãozinho, dá uma afastadinha. Aí aqui eu faço um ponto baixo. Um ponto baixo. E aqui eu faço um ponto baixíssimo. Aí vai ficando assim nosso coração.
faço uma, duas correntinhas. Aqui eu faço um ponto baixo alongado. Uma, duas correntinhas. Um ponto baixo alongado. Uma, duas correntinhas. E um ponto baixo alongado. Eu faço 3 pontos baixos alongados. Agora eu vou fazer 15 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, 11, 12, 13, 14, 15. Aí eu venho bem aqui nessa primeira correntinha e faço um ponto baixo. Aqui dentro eu faço um ponto baixo. Aqui eu faço 3 pontos. Aqui eu faço 3 pontos altos, 1 ponto alto, 2 pontos altos, 3 pontos altos. Agora eu vou fazer 3 pontos altos duplo. 1 ponto alto duplo, 2 pontos altos duplo. 3 pontos altos duplo. Aí eu alongo aqui. Aí eu venho aqui nesse coraçãozinho. Eu venho aqui nesse outro coraçãozinho. Aí eu conto 1, 2, 3, 4, 5, 6. No sexto ponto, eu enfio minha agulha. E eu faço um ponto baixíssimo. É para emendar eles aqui, ó. Eu faço um ponto baixíssimo. Emendei. Agora aqui eu faço 4 pontos alto triplo. Um ponto alto triplo. Dois pontos altos triplo. 3 pontos altos triplo, 4 pontos altos triplo. Eu faço 1, 2, 3, 4 correntinhas. Eu venho aqui e faço um ponto baixo. Eu subo 1, 2, 3, 4 correntinhas. Aqui eu faço 4 pontos altos triplo. Um ponto alto triplo, 2 pontos altos triplo, 3 pontos altos triplo, 4 ponto alto triplo. Agora eu vou fazer 3 pontos altos duplo, 1 ponto alto duplo, 1 ponto alto duplo, 2 pontos altos duplo, 3 pontos altos duplo. Agora eu vou fazer 3 pontos altos, 1 ponto alto, 2 pontos altos, 3 pontos altos. Aí eu dou uma ajeitadinha aqui, eu dou uma puxadinha no coraçãozinho. Aí eu venho aqui e faço um ponto baixo. Aí eu venho bem aqui e faço um ponto baixíssimo. Aí vai ficando assim, nosso coraçãozinho. A gente dá uma ajeitadinha nele. Aí vai ficando assim. Nosso coraçãozinho. Eu vou fazer mais uma vez para vocês verem. Uma, duas correntinhas. Que eu faço um ponto baixo alongado. Uma, duas correntinhas. Outro ponto baixo alongado, uma, duas.
outro ponto baixo alongado. Aqui eu faço 3 pontos baixo alongado. Agora eu vou fazer 15 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Aí eu venho aqui nessa primeira correntinha e faço um ponto baixo. Se vocês quiserem também pode fazer um ponto baixíssimo, eu faço um ponto baixo. Aí aqui dentro eu vou fazer um ponto baixo. Aqui eu vou fazer 3 pontos altos. Um ponto alto, 2 pontos altos, 3 pontos altos. Eu vou fazer 3 pontos altos duplo. Um ponto alto duplo, 2 pontos altos duplo, 3 pontos altos duplo. Agora eu dou uma puxadinha aqui. Aí eu venho aqui nesse coraçãozinho. Aí eu conto 1, 2, 3, 4, 5, 6. No sexto ponto, eu faço um ponto baixíssimo. Aí a gente emendou. Agora eu vou fazer 4 ponto alto triplo. Um ponto alto triplo. Dois pontos altos triplo. Três pontos altos triplo. Quatro ponto alto triplo. Agora eu faço 1, 2, 3, 4 correntinha. Aí eu venho aqui e faço um ponto baixo. Eu subo 1, 2, 3, 4 correntinha. Aqui eu faço 4 ponto alto triplo. Um ponto alto triplo. Dois pontos altos triplo. Três pontos altos triplo. Quatro pontos altos triplo. Agora eu vou fazer 3 pontos altos duplo. Um ponto alto duplo. Dois pontos altos duplo. Três pontos altos duplo. Agora eu vou fazer 3 pontos altos. Um ponto alto, 2 pontos altos, 3 pontos altos. Agora eu vou dar uma ajeitadinha no coraçãozinho. Vou fazer aqui um ponto baixo. E aqui eu vou fazer um ponto baixíssimo. Aí vai ficando assim nosso coraçãozinho. A gente vai fazer assim por toda a carreira. Já já eu volto para terminar com vocês essa carreira. Já estou chegando no final. Aqui eu fiz 2 correntinhas. Aqui eu faço um ponto baixo alongado. 2 correntinhas. Um ponto baixo alongado, 2 correntinhas e um ponto baixo alongado. Agora eu vou subir 15 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
Eu venho aqui nessa primeira correntinha e faço um ponto baixo. Aqui dentro eu faço um ponto baixo. Aqui eu faço três pontos altos, um ponto alto, dois pontos altos, três pontos altos. Agora eu vou fazer três pontos triplo. Não, vou fazer três pontos duplo. Um ponto duplo, dois pontos duplo, três pontos duplo. Agora eu pego esse coraçãozinho aqui. Agora eu conto. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. No sexto ponto alto, eu enfio minha agulha aqui, faço um ponto baixíssimo. Agora eu vou fazer quatro ponto triplo. Um ponto triplo. Dois pontos triplo, três pontos triplo, quatro ponto triplo. Eu faço uma, duas, três, quatro correntinha. Eu venho aqui e faço um ponto baixo. Eu subo uma, duas, três, quatro correntinha. Aqui eu faço quatro ponto triplo. Um ponto triplo. Dois pontos triplo. Três pontos triplo. Quatro ponto triplo. Agora eu vou fazer três pontos duplo. Um ponto duplo. Dois pontos duplo. Três pontos duplo. Eu vou fazer três pontos altos. Um ponto alto. Dois pontos altos. Três pontos altos. Agora eu dou uma ajeitadinha no coraçãozinho, afastadinha assim. Agora eu vou fazer um ponto baixo aqui. Um ponto baixo. Aí eu venho bem aqui e faço um ponto baixíssimo. Aí eu faço uma, duas, três, quatro, cinco. Aí eu venho bem aqui e faço um ponto baixo alongado. Aqui já está pronto o nosso barradinho. Já está finalizado nosso barradinho. Aí aqui a gente vai fazendo caseado. Aqui dos lados a gente faz o caseado. Aqui dos lados a gente termina o caseado. Mas está pronto o barradinho, né? O nosso barradinho de coração. Deixa eu mostrar para vocês direitinho. Aí, ó. Já está pronto o nosso barradinho. Olha só. Nosso barradinho de coração já está pronto. Espero que vocês tenham gostado dessa videoaula.